no salão que tava de boa sem fazer nada ruim, mas tinha o Tinder. E como é que foi? Pô, tinha uma garota maneira que eu vi lá, rapaz, que eu vou te mostrar. Você tá endereçado, né? Aí, cara, tem uma menina ali que eu acho que tá tudo de boa, cara. Sério, aonde? Cheguei, vou te mostrar. Vou lá, tá? Aí, vamos embora os dois. Poxa, acho que hoje não vai dar. Eu tenho que comer esse dia pra hoje. Tá bom. Vou arrumar uma festa lá em casa no final de semana. Queria que você fosse. Olha, eu não posso te prometer nada, mas eu vou tentar ir. Mas muito obrigado pelo convite. Valeu. Ana, eu preciso te contar uma coisa. Tô te sentindo meio estranho mesmo. O que aconteceu? Eu acho que eu tô gostando do Ricardo. Isso. Começou quando? Do nada? Ah, tem um tempo já. A gente... Sei lá. Eu... Não consigo nem explicar pra você. Mas desde criança, parecia que eu sentia alguma coisa por ele. Mas pra mim era amizade. Mas agora parece estar evidente. Acho que eu gosto dele. Você tem certeza desse sentimento? Quase certeza. Tem algum conselho pra me dar? Eu acho que conhecendo o Ricardo, ele não é uma pessoa que gosta do mesmo sexo. Eu acho que a melhor coisa que você pode fazer é se distanciar dele no momento. Você evita de se machucar e de se frustrar. Mas você, como minha melhor amiga, tem que entender. Como é que eu vou se distanciar do meu melhor amigo? É a melhor coisa a se fazer. Tá bom. Muito engraçado na hora, cara. Mano, olha a cara dela pra você ver. Ela tem luz já com você. Tu tá rindo também, e aí? Oi, oi, oi. Qual é? E aí, amor? Fala aí. Hein, eu posso conversar com você ali rapidinho? Não. Por que não? É rápido? Não. Pra falar com ele. Tá assim por quê? Não quero falar. É briga de marido e mulher agora? Vocês estão namorando? Não sei. Não me falar agora. Apoio, viu? Apoio. Como assim? Para de me irritar, cara. Ué, na moral. Que? Tá bolado. O que aconteceu? Não sei. Eu ia te perguntar isso agora, mano. Né? Foi estranho do nada. Ele tava aqui conversando com a gente. Não. Você fez alguma coisa? Eu não fiz nada. Eu só queria conversar com ele. Hein? Vamos no parque hoje? Eu tenho um compromisso. Por que você não vai com a garota que você tava ontem? Mas você tá estranho. Tá com ciúme? O que aconteceu? Que ciúme? Eu só tenho que resolver algumas coisas na minha mente. Ricardo, peraí, cara. Você lembra daquela garota que eu pedi? Mano, ela não para de mexer o saco. Vive falando de você e tá pedindo seu número até agora. Tu não consegue me passar aí pra ela, não? Deixa eu passar sempre embora. Para, mano. Sabe o que aconteceu com o Vinícius? Ele tá estranho. Cara, ele tá normal todo mundo. Mas tu é leve demais pra perceber. Cara, Vinícius, eu gostei de tu, mano. Falando sério? Tô falando sério. Eu vou te dar um conselho. Eu acho que ele tá magoado demais pra falar com você. Eu acho que é melhor você sentar com ele e conversar. Boa sorte. Ah, demorou, hein? Desculpa o atraso. Me chamou aqui por quê?
Então, eu queria bem sua ajuda em uma coisa que não consigo nem falar direito, mas você é a garota e deve entender mais isso que eu. E eu queria sua ajuda pra comprar um par de aliança pro meu futuro namorado. Mas ajudo, mas namorado? É, se ele aceitar, né? Bom? Bom. Você viu ontem o jogo do Sport contra o Cuiabá? Ricardo, me fala logo o que você quer. Eu só queria conversar. Você tá ignorante, tá estranho. Já tem um tempo, eu só queria resolver. Você ainda pergunta? Você não notou? Eu gosto de você. Já faz uns 2 meses que eu sinto algo diferente. Um sentimento diferente por você. Por que você tá rindo? Porque eu também tô gostando de você. E aquele dia que você tava com a menina lá na praça? Ah, aquilo é... Ela é minha amiga e eu tava pedindo pra ela pra gente comprar uma aliança, só que eu não consegui achar. Eu queria que a pessoa ficasse com isso, com o meu amor. Sério? Você não me pediu, mas eu aceito. E aí? Como é que vai ser entre a gente? Como assim vai ser? Já tá assim. Doors, I need no keys. Another world.